Olá, amigos. Recebi um meme que fala sobre capacitações, onde a pessoa não precisa ter vocação para aquilo. Chama Atitude que não exige talento, esse meme. Então vamos lá. Ser pontual, avisar com antecedência, agradecer, cumprir o que se combina, reconhecer o esforço alheio, pedir por favor, ser ético. Falar a verdade, responder com educação e ser grato. Precisa ter talento para fazer essas coisas? Não. Tudo se resume em boas práticas e condutas adequadas. Até mais.